sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté faz homenagem a cidadãos que destacaram no trabalho e na comunidade, nas suas ações diferentes e que eles fazem no desenvolvimento econômico, social e cultural da nossa cidade de Taubaté. Concedo a palavra à excelentíssima senhora vereadora Vivida Rádio, autora da moção, que de aplauso, que parabeniza a senhora Lidiana Aparecida da Costa, assistente técnica de controle e de processo do PROCON de Taubaté. Vossa Excelência dispõe de 6 minutos para suas considerações. Muito boa tarde a todos, telespectadores, nobres pares, amigos presentes, sejam todos muito bem-vindos. É com muito carinho que a gente estende essa moção de aplauso à Lidiane Aparecida da Costa Gambim, assistente técnico de controle de processo no PROCON. Senhora Lidiane Aparecida da Costa Gambim, bacharel em Direito, nascida e residente em Taubaté, começou a trabalhar na Prefeitura Municipal de Taubaté em 2012, por meio de um concurso público. Em 2016, foi alocada no PROCON, exercendo um brilhante trabalho até a presente data. Gente, a gente sabe da obrigação das pessoas de tratar bem o munícipe. A gente sabe a função do servidor de tratar bem o munícipe. Mas, infelizmente, no nosso país, quando a gente depara com pessoas diferenciadas na questão de tratamento, a gente tem que fazer uma moção de aplauso, porque isso é raro. Quantos departamentos públicos a gente vai, vereador Dentinho, e a gente vê a má vontade da pessoa, só porque ela é concursada muitas vezes, de atender a população? Tem preguiça de levantar, tem preguiça de ajudar, uma má vontade, um desânimo. Será que pela garantia do trabalho? Não estou generalizando, tá, gente? Porque tem muita gente boa também. Mas a Lidiane, ela me deixou encantada com o jeito delicado e carinhoso que ela trata as pessoas, principalmente pessoas carentes. Eu tive a oportunidade de passar pelo PROCON representando uma pessoa que não pôde ir, que pediu que eu fosse como procuradora, e eu não a conhecia, e nem ela a mim. E o jeito que ela tratou, a boa vontade de tentar resolver o problema do consumidor, a atenção, o carinho, o cuidado, as várias propostas que ela tenta, que ela negocia entre um e outro, ela consegue tomar as dores do outro, ela consegue se colocar no lugar da pessoa que está sendo lesada por alguma situação, de algum lojista, de alguma empresa. No nome do Francisco, meu grande amigo Francisco, que representa o PROCON, está sempre na rádio com a gente, eu quero parabenizar você e a sua equipe, Lidiane. Sabe por quê? Porque vocês ficam lá no PROCON quietinho, num cantinho isoladinho, e muitas vezes não são lembrados do trabalho que vocês fazem. E é nesse ponto que eu gosto de tocar. É nesses pequenos lugarzinhos esquecidos, viu, ô Francisco? Tão cobrado, é que eu gosto de atuar. É por isso que eu abro tanta oportunidade na rádio para você poder falar do seu trabalho e da sua equipe. Porque é muita competência num local. E a Lidiane, que troquei seu nome várias vezes, né, Lid? Normal. Ela, sim, é extremamente doce e carinhosa, principalmente com as pessoas carentes. Ela instrui, ela ensina, ela faz para a pessoa. E ela tenta da melhor maneira possível resolver o problema das pessoas. Eu vejo que muita gente sai de lá feliz, satisfeito com o atendimento do PROCON. E o PROCON também é um departamento da Prefeitura Municipal de Taubaté, que a gente sabe que não é valorizado. É cobrado, muito cobrado. Criticado, muito criticado, porque nem sempre consegue resolver os problemas de todos. Até porque não cabe a eles a resolução do problema. Acaba eles fazer a entrada, dar abrir o processo e instruir. E eles, assim, compram de uma maneira tão carinhosa a briga das pessoas que foram lesadas por uma instituição. E eu quero deixar aqui os meus parabéns. A Lidiane representa hoje, Francisco, todos os funcionários do PROCON. Ela foi escolhida porque eu tive o contato direto com ela e ela é muito doce. Ela é muito carinhosa, ela é muito sensível.
mas ela vem hoje e estenda os meus cumprimentos a todos os funcionários do PROCON. Porque o jeito que vocês atendem as pessoas, que eu já tive a oportunidade de ficar sentada quietinho observando, sem me identificar nada, foi exuberante. Foi uma coisa assim, é um diferencial muito grande. Que fique de exemplo a outros que passaram num concurso, que são funcionário público e que também saiba tratar o ser humano próximo com muito amor e carinho. É por isso que a Elidiane hoje vai receber essa moção de aplausos. Meu muito obrigada, presidente. Convido a homenageada para se colocar aqui de frente da mesa para receber as homenagens da mão da vereadora Vivi da Rádio. Por favor, a família pode entrar aqui para fazer a foto aqui com a homenageada. Francisco Xavier. O chefe dela? Ah, desculpa, que falou o chefe dela, eu entendi, Xavier. Francisco. São Frisco. Ficar aqui na frente aqui também para fazer. Conceda a palavra à homenageada para os seus agradecimentos. Boa tarde a todos, boa tarde aos telespectadores, aos vereadores, em especial à Vivi da Rádio. Eu gostaria de agradecer primeiramente a ela, pela moção dedicada à minha pessoa, e estender os agradecimentos aos meus colegas de trabalho, e também agradecer a todos os vereadores aqui presentes. A equipe do PROCON está à disposição de todos os taubatianos, aos munícipes, aos consumidores, para bem atendê-los. Eu agradeço principalmente a minha família, que está aqui presente, ao meu marido, em especial, e à minha mãe, que sempre foram minha base e que sempre se atentaram nos meus momentos de inquietude, impaciência, nos meus momentos de ansiedade e preocupação. Quero que vocês tenham sempre na mente de vocês que o que precisar do PROCON, a gente está à disposição para poder atendê-los. Eu agradeço a todos, a todos aqui presentes, a todos os telespectadores. Gente, muito obrigada, viu? Após as homenagens, agora iniciamos a palavra dos senhores vereadores. Mas antes disso, quero registrar aqui o nosso conterrâneo, né? Esse aí é mineiro mesmo, que é da gema, né?
Quem é da gema é quem nasce em Belo Horizonte, né? Então é da gema. Eu sou de Montes Claros. Então seja bem-vindo à nossa casa aqui, meu conterrâneo. É Francisco. Frederico. Doutor Frederico, é o advogado do PDT que está aqui nessa casa nos visitando. Se sente honrado aqui nessa tarde, nesta casa de lei. Tá? Seja bem-vindo. Tá? Eita, nós. Tá complicado, hein? Passamos a palavra João Vidal, não se encontra no momento. Passamos a palavra para o vereador Bob, que fez inversão com a vereadora Loreni, que se encontra aqui no plenário desta casa. João Vidal acabou de chegar. Vai usar a palavra, Vidal? Então, por favor, Vidal, chegou em cima da hora, hein? Registra. É que eu estava em campanha ainda essa madrugada aí, já para vir... Pode crer. Bom, pessoal, boa tarde aos meus presidente Nunes Coelho, aos meus colegas vereadores e vereadoras, todos vocês que estão aqui ao vivo, vocês que acompanham pela TV Câmara. Agora, obrigado, vereador Neneca. Bom, quero fazer uma fala em três vertentes aqui, uma de parabenização, uma de gratidão e uma de motivação. Vou começar pela parabenização. Parabéns a todos os eleitos ontem, todos que passaram para o segundo turno, todos que foram eleitos deputados, deputadas, senadores. Não é fácil a eleição. Só quem passa pelas campanhas sabe que o bicho pega. Não é fácil dar cara. Quero dar parabéns especial aqui para os vereadores que foram candidatos a deputados. Independentemente dos nossos partidos, das nossas posições, eu me solidarizo com cada candidato. Eu já fui candidato por 4 eleições... E sei como é difícil, como suga energia, você se expor, você ser uma vitrine viva, você andar, não é fácil. Então, quem se presta a ser candidato é corajoso, merece os parabéns, é digno de ser parabenizado pelas pessoas. Então, parabéns ao Douglas, ao Belili, a Gorete, ao Diego, ao Noilton, acho que falei todos aqui, né? Os vereadores, meus colegas vereadores aqui. Parabéns ao Padre Afonso, à Poliana, para citar 2 também, que foram candidatos aqui em Taubaté, que são daqui de Taubaté. Parabéns ao Sérgio Victor, que é de Taubaté e foi eleito deputado estadual, aí pelo Partido Novo. Parabéns a Coronel Nicolucci, foi para o segundo turno como vice do Márcio França. Guerreira, adorei conhecer Coronel Nicolucci nessa campanha. Uma mulher exemplar, só por ela Márcio França merece ser eleito. Mas eu vou falar um pouquinho dele também, que ele é um baita cara também. Acreditar no exemplo do trabalho. Parabéns também aos que elegeram os candidatos, que não foram os candidatos que eu apoiei, mas parabéns ao Bolsonaro, parabéns também ao Haddad, que foram para o segundo turno. Não é fácil a eleição. E por que o parabéns? Porque é a vontade do povo que está na urna. Pronto, acabou. Democracia é assim. A gente tora o pau aqui, a gente discute, a gente debate, é assim que tem que ser. Mas depois que a urna dá resultado, tem que ser respeitado, pronto, acabou. Esse é o meu pensamento. A democracia tem que ser defendida até as últimas consequências, porque é a vontade do povo que está representada. A fala de gratidão vai a todas as pessoas que cruzaram o meu caminho essa campanha. Eu que peguei para mim e compartilhei com bastante gente, porque é do meu partido aqui em Taubaté, a campanha do governador Márcio França, que chegou aí... no segundo turno, com muita luta, com o suor de cada um. Então, vereador Neneca, obrigado àquele que ajudou com 1 voto, aquele que ajudou com 10 votos, aquele que ajudou com 100 votos, aquele que ajudou com 1 milhão de votos. Cada um e cada uma. Vereador Boanerges, o senhor que se envolveu através da Coronel Nicolucci na campanha de Márcio França e muitos vereadores aqui que estão imbuídos na campanha do governador Márcio França, obrigado, foi um prazer conhecê-los, conhecer a organização, a competência e dedicação dos militares. Eu nunca tinha estado tão perto de militares nessa campanha como estive agora, porque como eu sou do partido de Márcio França, estive junto com a Coronel Nicolucci. Então ver a competência, a organização, a dedicação das pessoas, para mim foi enriquecedor.
Então, obrigado por esse convívio, obrigado por essa vitória que já é um próximo passo. Obrigado à minha assessoria, obrigado a todos que estiveram aí comigo nessa correria que fez a gente chegar no segundo turno com Márcio França, que eu não tenho dúvida nenhuma, tenho convicção que é o melhor para São Paulo. Márcio França falava há bastante tempo que o crescimento de Bolsonaro nas urnas se dava pela autenticidade, pela verdade. Eu nunca critiquei aqui a autenticidade, a verdade, o que ele defendia. Eu criticava projetos, propostas, e critiquei e tenho ainda as minhas críticas. Mas da mesma forma que ele falava de Bolsonaro, acho que serve para ele. Então agora o povo de São Paulo vai ver quem tem a verdade, quem tem a autenticidade e quem é marketing, quem é frágil, quem é só um projeto de verão, um sonho de verão, que é o outro candidato, mas isso vamos deixar para outra discussão. Então, parabéns, Márcio França, obrigado por essa corrida vitoriosa que nós tivemos já na primeira batalha. E uma fala de motivação, que agora nós temos duas eleições fundamentais. Nós temos a eleição para o governo do Estado e a eleição para a presidência. Então, não esmorecer, continuar na rua, vamos juntos continuar fazendo o debate e que seja feita a vontade do povo e que a vontade do povo expresse o que é melhor para o Brasil. Então, essa é a minha fala hoje na eleição. Todo mundo sabe que não é fácil eleição, é dureza. Só quem vive de dentro sabe como é desgastante. E nós aqui sabemos como é desgastante. Mas fica aí uma motivação que nós precisamos renovar energia para continuar. Quero que o Carlos solte o vídeo, Carlos. Solte um vídeo aí só para quebrar um pouco esse gelo e deixar aqui um vídeo aí de motivação para vocês. Obrigado. Bom, professor Vila, será que se ele não acreditar, quem é que vai acreditar, né, que ele vai para o segundo turno? Bom, professor Vila, será que se ele não acreditar, quem é que vai acreditar, né, que ele vai para o segundo turno? Todo mundo acredita, as pessoas acreditam em cada coisa, mas falando sério mesmo, que é o que nos interessa, a eleição, tudo indica aqui em São Paulo, como nós estamos falando há meses, vai ser decidida entre João Dória e Paulo Scaff e tal. Ele estava com dígito, agora já suplantou, está com 14%, depende do instituto, mas a eleição é no domingo, é impossível. Se fosse apostar, eu diria que vai ser aquilo já dito há meses, João Dória e Paulo Scaff. Eu não creio que ele vai ter uma subida a ponto de disputar o segundo turno, mas eu respeito todos os candidatos indistintamente. Não quero falar mal de ninguém, mas há um excesso de otimismo aí da equipe do Márcio França. Aí, galera, e aí? Eu avisei que ia ser por aí, a passagem, né? Os caras duvidaram da gente. Olha, aqui tem palavra, é café no bolho. Bom, professor Vila, será que... Após o vídeo aí, a palavra está com o Bob. Senhor presidente, nobres pares, público que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté, público presente, temos aqui à direita Taubaté, parabéns a toda a organização aí pelo resultado das eleições, que mostraram uma potência muito grande do grupo Direita Taubaté, do grupo o qual apoiou aí o partido PSL. Senhor presidente, também gostaria de registrar aqui que estamos no Outubro Rosa, o mês de conscientização contra o câncer de mama. Você que tem aí na sua casa, aí a sua mãe, a sua avó, algumas irmãs aí, tem mulheres na sua residência, esse é o mês de conscientização do Outubro Rosa. Então, vamos lembrar a mulherada aí que nós temos que precaver, fazer um mês de prevenção, porque é um tema muito sério o Outubro Rosa. Senhor presidente, gostaria também, trazendo aqui para a Câmara Municipal, um assunto que me enviaram nesse final de semana, teve as eleições, teve o feriado, mas a gente não para de trabalhar pela nossa cidade, pela cidade de Taubaté. Me mandaram, senhor presidente, no WhatsApp, nas redes sociais, uma denúncia a respeito do pronto-socorro infantil. Gostaria de pedir algumas fotos que me mandaram aí. Essa a gente não conseguiu lá ver, mas me mandaram sobre as goteiras nessa última chuva que teve lá no pronto-socorro infantil. Você pode ver aí leitos molhados, teto encharcado e as mães
que nos reivindicaram, fizeram aí essa reivindicação, falaram que as crianças tiveram que tirar todas as crianças dos leitos. Todas as crianças tiveram que ser retiradas do leito para que depois da chuva arrumasse de novo os quartos e colocasse as crianças de volta. Como você pode acompanhar aí, você que está em casa, as nossas fotos aí, isso não pode acontecer num pronto-socorro infantil. Imediatamente nós ligamos para o Dr. João Hebran para cobrar uma posição dele e a resposta que ele nos deu foi a seguinte, falou, Bob, o prédio que nós temos hoje é de responsabilidade do São Camilo. Nós ainda não assumimos o prédio e é o prédio de responsabilidade do São Camilo. Então, já fica de antemão aí a cobrança para o Dr. João Hebran, que a partir do mês de dezembro está anunciado para que ele assuma o hospital universitário, os problemas que ele já vai ter. Já trouxe aqui também o problema com a maternidade, trouxe agora o problema com o pronto-socorro infantil, o qual estava goteirando, está goteirando lá, e precisa de uma reforma o mais rápido possível. Porque a população não espera, a população não quer saber se a responsabilidade é do São Camilo, se a responsabilidade é da prefeitura, e como eu gosto de falar aqui, a população é quem paga aí a conta dos homens públicos, é quem é responsável para que essa máquina da administração pública funcione, e eles têm direito quando cobra, quando reivindica do vereador, e eu não me furto a atender a nenhuma dessas reivindicações, porque é uma reivindicação necessária. Criança não pode ficar no pronto-socorro infantil, debaixo de goteira, crianças com pneumonia, crianças com vários tipos de enfermidades, não pode ficar com goteira no pronto-socorro infantil. Então, nos mandaram essa reivindicação, falei para as mães que estaria tomando uma providência, reivindicando uma melhoria lá para o pronto-socorro infantil, e nós vamos até, quem sabe, o pessoal aí da São Camilo, o secretário Dr. João Hebran, para que resolva esse problema. Gostaria de pedir também ao Márcio que passasse mais uma foto, por favor. Gostaria também de estar nesse momento agradecendo ao diretor Maciel, que foi muito solícito e se fez presente na última quinta-feira, lá no Mercadão Municipal. Nós reivindicamos ao diretor de Segurança Pública, o Maciel, para que tivesse presente lá, porque vários feirantes do Mercadão estavam reclamando, estavam denunciando os furtos, estavam denunciando aí o incômodo que alguns marginais, alguns bandidos estavam cometendo delito lá no Mercadão Municipal. Chamamos lá o secretário, o diretor Maciel, ele nos acompanhou na quinta-feira lá, como você pode acompanhar, pode ver, e nós já tivemos um resultado. O diretor Maciel criou lá um grupo de WhatsApps com os comerciantes e os comerciantes já hoje já podem identificar os meliantes que vão praticar furto. Hoje ficou muito mais fácil. Os comerciantes tiram foto do WhatsApp e já manda direto para o diretor aciona a segurança pública junto com a polícia militar e nesses 3 dias que foram implantados esse sistema de WhatsApp de comunicação com os comerciantes, eles já ligaram agradecendo, falando, vereador, parabéns. Diminuiu bastante já o furto aqui, já caiu bastante. A gente vê alguns maloqueiros, alguns bandidos que andavam no Mercadão, já não estão circulando mais por aqui, porque o secretário de Segurança Pública, o diretor de Segurança Pública, o Maciel, nos deu uma atenção muito grande. E é isso que é importante, a gente vem, traz a demanda, mas também traz o problema resolvido, a solução para o problema. E isso foi uma solução rápida, uma solução inteligente da Secretaria de Segurança Pública, o qual tem que dar os parabéns, porque é isso que a população espera. É uma resposta rápida, uma resposta que venha com eficácia nos problemas do dia a dia. Senhor presidente, acabando meu tempo aqui, me despeço aqui dessa tribuna e volto em tempo oportuno. E como você sabe, se quiser falar com o vereador Bob, o meu telefone é o 99750-9442. Após a fala do Bob, a palavra está com a vereadora Graça, não se encontra o momento. A palavra está com o vereador Neneca, que fez invenção com a Vivida Rádio. Não vai dar tempo. Ó, decide logo vocês aí que eu tenho que decidir aqui. Você tá descendo com o meu vídeo já. Quem vai falar? É o Noilton ou é o Vivi? Noilton. Eu
Dom Nilton? Então tá trocando. Fez outra? Outra inversão. Só pra descer meu vídeo. Então a palavra está com o Noilton Ramos. Tem que marcar a presença, hein? Senão você não consegue falar. Senhor presidente, nobres pares, munícipes presentes, os colegas vereadores e a todos que nos acompanham pela TV Câmara, pelas redes sociais. Neste dia, eu quero inicialmente agradecer, no dia de ontem, no dia 7 de outubro, nós participamos como candidato a deputado federal. Nós tivemos um resultado de 13.499 votos. Não foi o número suficiente para nós estarmos eleitos nessa legislatura, nesse pleito, mas eu quero aqui de coração agradecer a todos que confiaram, a todos que nos apoiaram, a todos que indicaram o nosso nome, a todos que votaram nesse candidato, Noilton Ramos, pelo PSL, juntamente com Jair Bolsonaro, presidente, e Major Olímpio, senador. Então, o meu muito obrigado. É notório que nós tivemos uma dificuldade na última semana, nos últimos dias, que eu não acredito que possa ter sido motivo de ter atrapalhado. Porém, nós sabemos que algumas pessoas, por maldade e por um coração um pouco maldoso, né? Se é maldade, é maldoso. Deve ter usado, usou mesmo, né? Multiplicou nas mídias, falando da nossa cassação por infidelidade no mandato de, dentro do partido, o partido que eu estava vereador, que não coadunava com as minhas ideias, e houve também uma perseguição por parte daquilo que eu acredito, daquilo que eu defendo, que são os valores da família, na proteção das crianças, contra a sexualização das crianças nas escolas. Então, algumas pessoas usaram isso de uma forma maldosa, de uma forma como perseguição, dizendo que eu estava inelegível e que não poderia estar candidato, mas eu não atribuo a essas pessoas a utilização dessa forma como fizeram. Eles não entendem que eu sacrifiquei realmente o meu mandato de vereador por acreditar naquilo que eu defendo, a família, as crianças, os valores cristãos. Eu sou tradicional, eu sou de direita, eu sou Bolsonaro 17. Então, nós vamos de segundo turno apoiando e ganhando essa eleição, porque nós entendemos que os valores da sociedade, da família, os cristãos precisam ser preservados. Então, nós não fomos eleitos. Mas o nosso trabalho, e também como político, o vereador Digão, que está ali muito atento, meus amigos aqui, o Neneca, o Fião, o Pedro, né? Então, eu agradeço a todos os senhores, porque a nossa vitória, muitas das vezes, tem pessoas que pensam só quando nós ganhamos o mandato, né, vereadores? Mas a nossa vitória não está só ganhando o mandato. O fato de você ter os votos das urnas, o reconhecimento e a confiança dos seus eleitores, isso é uma vitória. E política não se faz só com mandato. Política você faz também fora do mandato. E é isso que nós vamos continuar fazendo, a política fora do mandato. Daqui a 2 anos temos eleições novamente. Continuamos como outros, tantos outros disputando, tantos outros que não foram eleitos também. Mas eu sou muito grato a Deus, né? Eu até peço aqui desculpa para muitas pessoas que nos ligaram, mandaram mensagem. Eu não consegui atender, não consegui responder as mensagens, porque são muitas as mensagens de apoio, e eu agradeço de coração.
Então, nós vamos continuar trabalhando, vamos continuar defendendo esses valores, vamos continuar defendendo o Brasil, nós vamos continuar defendendo aquilo que realmente possa fazer a diferença, porque é através da família que respeita a educação dos seus filhos, através da família que, quando o Estado e os seus formadores de opinião respeitam a educação que os pais dão dentro de casa, na questão da sua formação, na questão da sua moral. Então, e deixando para que a escola ensine realmente os conhecimentos das matérias de OSPB, de educação moral e cívica, que é isso que o nosso presidente Jair Bolsonaro vai estar trazendo de volta, ensinando a matéria de matemática, física, química. Então, são esses valores que nós defendemos e queremos preservar. E é dessa forma que nós vamos continuar, mesmo sem o mandato, nós vamos continuar trabalhando. Eu não fui cassado, eu sacrifiquei realmente o meu mandato. Eu não estou cassado, não estou inelegível. Continuo trabalhando politicamente. Quem está assumindo o meu mandato, por sorte do destino, é o meu irmão, que é meu suplente partidário. Então, eu espero que ele continue com as mesmas defesas aqui nesta casa, trabalhando pelo povo taubatiano, trabalhando pelas famílias, trabalhando por esses valores e mantendo esse reconhecimento. Então, mais uma vez, eu agradeço e desejo realmente sucesso a todos nós, aos meus amigos também que foram candidatos. Que Deus abençoe a nossa casa aqui, a nossa Câmara, os vereadores que continuam trabalhando, defendendo a nossa cidade. Que Deus abençoe a nossa cidade, que Deus abençoe também a minha família, qual eu agradeço muito, porque foram eles que, nesses dias todos de trabalho, ali puderam suportar, às vezes, o nosso mau humor, né? Porque é uma pressão muito grande. Mas são eles que estão conosco nos momentos difíceis e nos momentos também alegres. Então, meu muito obrigado. Deus abençoe a todo o presidente também pela tolerância do tempo aí. Muito obrigado. Valeu, gente. O próximo vereador, Vivida Rádio. Mais uma vez, volta essa tribuna. Boa tarde a todos presentes. Pessoal da direita aí, de volta na casa, obrigada, valeu, parabéns, já vou falar de vocês. Gente, queria colocar só uma imagem aqui, Deco, por favor, rapidamente. Queria destacar a Semana do Idoso, que foi um sucesso em Taubaté, gente. Teve um desfile de modas, de fantasia, de recicláveis lá no SEDES. Foi a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Eu nunca vi tanto idoso feliz, tanto idoso desfilando. E foram tudo criado por eles nos projetos, o projeto Conviver. Eu quero deixar aqui meus parabéns e meu respeito aos nossos idosos maravilhosos e experientes, tá? Desta casa. Eu peço a TV Câmara, por favor, que solte para mim um vídeo agora. Nós vamos falar sobre as fraudes nas urnas. Quem falar que não acontece, vai assistir. Acontece e acontece muito. A TV Câmara, solta esse vídeo para mim. Essa moça é esposa de um oficial e isso aconteceu em Taubaté. Por favor. Olá, gente. Boa tarde. Eu estou aqui na sessão 407 em Taubaté, na faculdade Unital. E o meu voto deu nulo, eu corrigi, deu nulo novamente quando eu digitei para presidente. Então, gente, isso é uma baita de uma sacanagem. Eu estou indignada e que isso não fique assim. Eu estou fazendo o meu BO agora, os policiais estão ali atrás. Está vindo outra viatura, isso não pode ficar assim. 16 BOs feitos. Gente, isso é uma vergonha para o nosso país. Isso é a maior falta de democracia pregada pela esquerda, que fala tanto em democracia e não funciona. Quantos vídeos eu recebi que quando apertava o número 1, já aparecia a cara do Haddad? Apertava o 2, Haddad? Eu recebi esses vídeos, eu recebi essas denúncias. Cadê a democracia do nosso país? Aí depois o bonitão do Haddad aparece na televisão. Nós não precisamos de arma, não mesmo, tem faca, canalha. Mil vezes canalha. Eu quero deixar aqui a minha revolta do povo brasileiro não poder ter a autoridade de ir lá e querer votar em quem ele quer. Até isso é manipulado no nosso país. Além da nossa saúde, além da nossa educação. As urnas também são manipuladas. Todo mundo viu, estava claro, claro, mais claro que a neve, que o Brasil estava com o Bolsonaro. Agora,
30 milhões de pessoas votou no PT. É tão estranho. E eu quero deixar aqui os parabéns para a minha cidade de Taubaté. Que orgulho que eu senti da cidade de Taubaté. Bolsonaro, ó, se eu não estiver enganada, Taubaté foi a cidade que o Bolsonaro mais teve foto, tá? Foram, olha só, 104.622 votos na cidade de Taubaté. Em segundo lugar vem Geraldo Alckmin, com 20.905. Ciro Gomes com 14 mil, Haddad com 11 mil. Se fizer uma proporção de todas as cidades, como que o Haddad conseguiu ir para o segundo turno, né? Parabéns, Taubaté, povo inteligente, povo que quer mudança, povo conservador, povo familiar. Teve a sensibilidade de apoiar um candidato que só briga e luta pelo que é certo. Ó, gente, só para vocês saberem, coitado do Haddad se tiver fraude nas urnas, sabe por quê? São 52 deputados do PSL eleito federal, 17 estadual. Vai dar dó do Haddad se ele ganhar, se, erradamente, claro. Mas sabendo que o Bolsonaro já sai com 50%, quase, sabendo que o Bolsonaro já estoura na frente, eu fico vendo o Haddad igual o cavalinho do Fantástico vindo capengando atrás lá, aquela porcentagem mínima dele. Eu só peço que haja fiscalização no segundo turno. Porque as coisas... A gente não é trouxa, não. A gente não é otário, não. Nós estamos ligados nas coisas. E que haja o direito e a democracia da gente poder votar no candidato que a gente quer. Chega de manipulação. Acabou o tempo de esquerda mandar. Acabou a festa. Acabou. O povo familiar conservador está dominando. Olha a limpa que foi feita no Senado, nos deputados. Foi feita uma limpa. Isso é fato. Foi feita uma limpa. Caíram medalhões. Vai, trocou tudo. Eu quero deixar meus parabéns aqui para Letícia Aguiar de São José dos Campos, que lutou, brigou, foi militante, trabalhou. Direita que apoiou, militantes, grandes guerreiros, e também ao Sérgio. Sérgio Victor também foi eleito da cidade de Taubaté. Espero que faça diferença lá em cima, que nos represente. Porque quando troca, os novos vêm num gás, gente, que é de dar inveja. Então eu deixo aqui os meus parabéns aos eleitos, são poucos, tivemos pouquíssimos eleitos. O Vale do Paraíba podia ter colocado 7 federal, podia ter colocado aí mais uns 4 ou 5 estadual, mas infelizmente nós não tivemos essa conscientização. Então, nós vereadores vamos ralar um pouco, vamos ter que trabalhar mais para trazer recursos para a cidade, mas tá bom, que venha o segundo turno e que seja feita justiça na nossa cidade, que a gente tenha o direito de exercer o que nos é de direito, que é o nosso voto com respeito e com democracia. Essas são as minhas considerações, meu muito obrigada. Solicito a vereadora Vivi que assuma aqui o comando para que eu possa fazer uso da tribuna. Senhor presidente, em exercício, aqueles que nos acompanham através da TV Câmara, os meus colegas vereadores e vereadoras aqui presentes, aqueles que se encontram nas galerias desta casa, meu boa tarde e que seja bem-vindo aqui. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar os meus colegas que foram candidatos a deputados federais e estaduais, como Diego Fonseca, federal, Douglas Carbone estadual e a Gorete federal e o Bilili, que é nosso colega aqui nesta casa. Parabéns, aí não foi fácil, tempo curto, sem recurso, eu acompanhei a luta, o meu querido Noilton, desculpa Noilton, também, né, bem votado, parabéns, guerreiros. E quero deixar registrado aqui também a minha grande satisfação, não posso me furtar de também parabenizar o presidente nacional do meu partido, doutor Marcos Pereira, que é o nosso coordenador político no Brasil e foi candidato a deputado federal por São Paulo, que foi ex-ministro da Indústria, Comércio e Serviço Exterior também, que foi eleito
com 139, quase 140 mil votos. Então, fizemos 6 deputados federais no estado de São Paulo, fizemos 6 deputados estaduais no estado de São Paulo, fizemos um senador e, no geral, no Brasil, nós pulamos de 20 deputados federais para 30 deputados federais. Então, quero deixar registrado aqui os meus parabéns, doutor Marcos Pereira, que é um grande articulador, capacitado, tenho certeza que vai fazer um grande trabalho para o nosso estado de São Paulo e o nosso Brasil, haja visto que ele é o presidente nacional do PRB. Parabéns, o PRB. Quero parabenizar também todos aqueles que tiveram êxito na sua jornada, na sua batalha. Esta eleição de 2018 foi uma eleição diferente das outras eleições, devido até mesmo o tempo de campanha, que foi de 45 dias, que ela reduziu de 90 para 45 dias. E está aí. Aqueles que criticavam e até falavam que a democracia estava manchada, que a democracia estava destruída, que a democracia estava em perca, se arrebentaram. Deram com os burros na água, como diz o ditado popular. Está viva, a democracia está viva, o povo brasileiro está aí. Mostraram nas urnas a democracia. Aqueles que pensavam que, por estar no poder, iria dominar o povo brasileiro, se deu mal. Porque o povo brasileiro escolheram aqueles que eles verdadeiramente viram que tinha que escolher no momento crítico da política nacional no nosso país. Porque nós já estávamos, perdendo a esperança da política, mas ressuscitou o gigante. Pensava que o gigante estava... Não, ressuscitou o gigante. A Constituição brasileira, que disse que o poder à mano do povo está aí. Ó. O povo escolheu. O povo brasileiro. A nossa nação. Então, eu estou muito feliz nessa tarde de poder falar desse momento tão importante para os nossos filhos e os nossos netos. Então, o que aconteceu agora? Os nossos filhos, nossos netos irão desfrutar, porque o quadro político, a maneira de fazer política no nosso país, a partir do dia 1º de janeiro de 2019, vai ser diferente. A maneira de conduzir a política, o sistema político do nosso país, a partir do dia 1º de janeiro, vai ser diferente. Parabéns, Brasil! Parabéns o nosso povo, que escolheu, que fez a escolha correta. Parabéns, né, meu querido Bonés? E aquela votação sua lá, hein? Personalizada. Então, fico muito feliz. Estou saindo, estou nessa tarde aqui, feliz, maravilhado com o resultado da eleição de ontem, Vivi. O povo está vivo! O povo brasileiro está vivo! Está vivo! Ainda bem, hein? Ainda bem. Com a palavra agora o vereador Oreste Vanoni. Senhora Presidente, exercício, vereadora Vivi,
senhores vereadores, senhoras vereadoras, caros munícipes presentes aqui na galeria, o pessoal aí que faz parte da direita Taubaté, as meninas aí que fiscalizam. Nós queremos registrar aqui uma coisa importante. A partir de ontem, inicia um novo ciclo político no Brasil. Ou muda, e a hora é essa. E veio para estar mostrando para nós qual deve ser o comportamento do político a partir de agora. Como o político deve se comportar. São as mudanças que estão acontecendo. E é o povo. É a democracia, o poder emana do povo. É o povo que exige essas mudanças. Eu quero aqui registrar a participação do povo taubatiano nas urnas de forma pacífica, ordeira, todos os partidos envolvidos respeitando de forma mútua. Eu fiquei impressionado ontem. Então é um povo que realmente merece que se faça a política de acordo com os interesses do povo brasileiro. Bolsonaro, o povo mostrou por que quer Bolsonaro, por que quer mudanças. Ele fala a linguagem do povo. Ele falou, olha, numa entrevista com a repórter, ele foi super feliz. A repórter entrevistando, instigando-o, e ele perguntou para ela, quem que é o ministro das Ciências e Tecnologia? A repórter não soube responder, mas ele falou, é o Gilberto Kassab. Quem não conhece Gilberto Kassab? De Ciência e Tecnologia, ele não conhece nada, nada. Mas de negociar cargos no governo, de buscar vantagens para si próprio, isso ele sabe, e muito. Ele falou para a repórter, falou ao vivo, aquilo que muitos de nós gostaríamos de falar. Você falou a verdade, né? Então, eu quero deixar aqui que existem as mudanças. Agora nós vamos para o segundo turno, né? O segundo turno, que vai ser... Vamos trabalhar pelo Bolsonaro, trabalhar contra o PT, porque o PT não fez aquilo que... não fez o dever de casa no passado. E a questão de governador, né? Eu quero aqui registrar, olha, não está presente o Vidal. O Vidal, a importância do Vidal na campanha do candidato governador Márcio França. Sábado à noite, o Vidal estava lá com o Valverde, candidato a deputado, lá em São José à noite, fazendo campanha com o Márcio França. Então, Vidal, parabéns pela... Você foi uma grande força nessa virada do Márcio França. Parabéns, João Vidal. A gente tem que reconhecer quando a coisa é feita certa. E parabenizar a Vivi também, que ela foi a primeira aqui quando trouxe Bolsonaro. E na época, quando você mencionava Bolsonaro, muitos faziam piadas. E Vivi, parabéns. Você, desde o início, você mostrou, né, a sua fidelidade e respeito à candidatura Bolsonaro. Parabéns. Senhora Presidente, eu encerro aqui as minhas considerações. Obrigada, vereador Vanoni. Com a palavra agora, o vereador Digão. É o Digão, depois o Bob. Aí a senhora. Quer trocar com ele? Pode ir. Se quiser ir, ele está cedendo o espaço dele. Então, vereadora Lorene faz a troca com o vereador Digão. Boa tarde a toda a população que nos acompanha pela TV Câmara, aos munícipes aqui presentes democraticamente nessa tarde de segunda-feira, aos meus colegas vereadores e vereadoras,
como de costume, falar da temática do nosso trabalho na semana que passou, mas hoje eu vou me ater exclusivamente ao processo democrático, cidadão e eleitoral que o país passou no dia de ontem. Eu quero começar parabenizando e ressaltando o trabalho não só dos meus colegas, mas de suas equipes, funcionários, assessores, de todas as pessoas que se dedicam por alguma causa que acreditam. Isso é muito valoroso, né? E aí eu cito aqui vereador Douglas Carboni, cerca de 13 mil votos, vereador Bilili, cerca de 11 mil votos, vereador Diego Fonseca, cerca de 9 mil votos, vereadora Goretti, cerca de 4 mil votos, e o vereador, meu colega Noilton, que também teve uma excelente votação, 13 mil votos. Parabéns pelo trabalho de vocês, por se colocar à disposição do nosso país e discutir e levar adiante as ideias que vocês acreditam. Eu também quero citar aqueles outros candidatos da nossa cidade que também acreditaram, que também fizeram sua parte, colocando seus projetos e suas ideias à disposição do povo, se apresentando para que as pessoas pudessem votar. São eles o Davi Zaia, a Andréia Gonçalves, o Sérgio Victor, que foi eleito, inclusive, deputado estadual pelo Partido Novo na nossa cidade, o Diego Lugano, Jofre Neto, o ex-vereador Paulo Miranda, professor José Rui, Ronaldo Franco, Júlia Martim, André Mazaropi, Donizete Lousada, Igor Cauê, professor Fernando Borges e Igor Bueno. Parabéns pelas votações que obtiveram, pelo trabalho que realizaram, por estarem nas ruas apresentando suas ideias, defendendo e colocando à disposição do povo, de forma democrática, as suas candidaturas para defender o que é coletivo, porque o espaço do serviço público e da política é para ser um espaço nobre, de servir a coletividade. E esse é o único interesse que tem que estar à frente, nenhum outro. Eu também quero aproveitar e citar as candidaturas da RAPS, da Rede de Ação Política pela Sustentabilidade, e eu peço para a TV Câmara que possa estar também aí passando o nosso vídeo. Nós tivemos muitas candidaturas negras, aumentamos as candidaturas de mulheres, a eleição de mulheres no Congresso Nacional. Bancadas pequenas tiveram representação dobrada, como foi o caso do PSOL, que dobrou o número de eleitos no Congresso Federal. O PT continua com a maior bancada eleita no Congresso Nacional, 57 deputados federais, enquanto que o PSL está de parabéns por também fazer uma grande representação. Isso é importante, é democrático. A gente avança na crise de representatividade que a gente tinha, em que as pessoas eleitas não representavam o povo. Bancadas ruralistas não eram a maioria da população. E hoje a gente tem, sim, pessoas com posicionamentos tão divergentes como policiais, por exemplo. Muitos policiais foram eleitos e isso é muito bom, né, para que haja toda a divergência necessária no Parlamento e no Congresso Nacional. Um número expressivo de servidores públicos, policiais militares e agentes das polícias foram eleitos, assim como muitas mulheres. Nós tivemos a primeira mulher indígena eleita deputada federal neste país. Nós tivemos a primeira mulher transexual eleita deputada neste país. E muitos policiais e muitas pessoas defendendo muitas ideias. É isso que a gente precisa. Da RAPS, eu quero registrar aos meus colegas Tabata Amaral, primeira candidatura do partido do meu colega, vereador Neneca, 240 mil votos, primeira vez em que foi candidata, renovação, jovem, 28 anos, Marcelo Caleiro, do Rio de Janeiro, professor LFG e outras figuras com as quais eu convivo e estou aprendendo, e mostraram aí que, vindo mesmo de lugar nenhum, no sentido de representação coletiva, como sindicatos, meios de comunicação, essas pessoas
conseguiram. Eu apresentei aí mulheres, né, prioritariamente, 85% de renovação no Senado Federal e, como eu já disse, a primeira indígena e a primeira transexual eleita. Mulheres negras também foram muito mais eleitas do que na história do nosso país. Isso é uma representação de fato, assim como as pessoas que defendem posicionamentos conservadores, de direitas e militares. É, crescer dói, processo de evolução é doloroso e eu sou positivista, acredito que o nosso país está evoluindo. O que é triste é a gente só não se respeitar, a polarização. Né? Democracia é respeitar a opinião do outro de forma respeitosa, eu acredito que a gente vai... Obrigada, vereadora Lorene. Com a palavra, o vereador Digão. Senhor presidente, nobres pares, munícipes que presentes, telespectadores da Câmara, boa tarde a todos. Primeiramente, quero parabenizar aqui também nossos companheiros aqui de Câmara Municipal, vereador Noilton, vereador Douglas Carbone, vereador Diego Fonseca, vereador Bilili e a vereadora Goretti, por ter participado do pleito eleitoral, ter conseguido suas votações. Sabemos que não é fácil, é difícil para todos, mas acreditaram, foram até o final, tiveram suas votações. Então, nós temos que parabenizá-lo pela iniciativa, pela vontade e por ter se empenhado. Não conseguiram o êxito, mas brigaram até o final. Parabéns a todos. Também quero parabenizar o deputado eleito, Sérgio Vitor, uma jovem liderança, uma pessoa jovem que vem buscando aí seu espaço dentro da política, ao qual quero parabenizá-lo e desejar para ele sucesso a partir do ano 2019, que ele possa representar o Estado de São Paulo da melhor forma possível e também o nosso Vale do Paraíba. Parabéns a ele. E também não podemos esquecer aqui das lideranças do Vale do Paraíba que saíram, mas que durante o período que permaneceram lá representaram também a população taubatiana. Cito aqui também o Hélio Nishimoto, São José dos Campos, cito aqui também o padre Afonso Lobato, que dentro das suas possibilidades tentaram honrar a cada voto que receberam, infelizmente não conseguiram permanecer, mas deixo aqui também meu abraço a eles também. Eu queria falar sobre a questão das urnas. A Nobre Vivi colocou essa situação lá na Escola do Bonfim também, onde permaneci o dia inteiro lá e aconteceu alguns incidentes nesse sentido, da pessoa digitar um número e automaticamente já confirmava o número de outra pessoa. Isso aconteceu, teve incidente lá também, teve boletim de ocorrência também nas urnas do bairro do Bonfim. O que eu sigo dessa eleição, gente, sem dúvida nenhuma, é a mudança. A população se cansou, a população realmente deu o seu recado, a população mostrou que quer mudança, a população mostrou o caminho que vai ser agora, daqui para frente. Isso é uma forma que nós, que temos cargos eletivos, que nós estamos honrando os cargos que nós fomos, foi dado a nós para representar, que a gente possa fazer uma reflexão prévia do que a gente está fazendo aqui na Câmara Municipal. Isso é uma forma que a gente pode colocar a mão na consciência e analisar o que aconteceu nessa eleição, para que a gente possa perceber os erros e acertos ao conduzir um cargo eletivo. Então, me deixou essa impressão, essa eleição. Teve grandes lideranças que, infelizmente, não conseguiram permanecer, tanto na Assembleia como na Câmara Federal. Porém, eu acho que toda mudança é válida. Toda mudança é o reflexo da população. Às vezes nós nos deparamos com situações de pessoas que tiveram 20 mil votos e outros tiveram 70 mil votos e foram eleitos. Mas isso é a democracia. Isso é a forma democrática, né? Cada candidato, ao se filiar a um partido, corre esse risco. Precisa do coeficiente eleitoral. Então nós temos que respeitar a democracia, temos que olhar para frente
e realmente fazer uma reflexão do que foi feito. Aqueles que foram eleitos, desejar todo o sucesso do mundo, que possa representar a população brasileira, o povo do Estado de São Paulo, da melhor forma possível. Principalmente olhar para o lado das crianças. Olhar e perceber que um futuro depende desses representantes. Todas as ações que for feita a partir do dia 1º de janeiro vai ter reflexão depois de 4 anos. Então, que a gente possa ter esperança, possa ter respeito acima de tudo, que a população, ela não é boba. A população mostrou a força que tem no voto. Eu sou do PSDB. Eu sou do PSDB. E também não sou de ficar em cima do muro. Também não sou de ficar em cima do muro. Também já declaro meu apoio ao Bolsonaro. Tenho meu voto, tenho meu apoio, vou para as ruas, porque o PT não dá, gente. O PT não é um partido para administrar cidades brasileiras. O PT não é um partido para tomar conta do dinheiro do povo. O PT não é o partido para representar a nação brasileira. E ponto. Não estou esperando o meu partido se posicionar. Eu, como vereador representando a população, me posiciono dessa forma. O período eleitoral acabou ontem. Temos aí o segundo turno. E nós temos que posicionar. Temos que ver o que é melhor para o país. Se há mudança, a população quer a mudança, vamos na mudança. O que não dá mais é para a gente manter uma quadrilha instalada no Congresso, permanecer o que destruíram com o país, tiveram a oportunidade e rasgaram o respeito em relação à população. Então, pode ter certeza que nós vamos para a rua, nós vamos se unir à família Bolsonaro e nós vamos pedir voto a partir de hoje para que o Brasil possa mudar. Obrigada, vereador Digão. Com a palavra, o vereador Neneca. Não? Vereador Alexandre Vilela. Seu Pedro Abreu. Com a palavra. Boa tarde, senhora presidente, nobres pares, senhores presentes aqui na plateia, aí pessoas que nos assistem pela TV Câmara. Então, primeiramente, eu queria, mês de outubro, outubro rosa, realmente o câncer de mamas não é só em mulheres, também é um mal que pega os homens, então nós temos que realmente, apesar do serviço de saúde ser público até precário, temos que estar fazendo o diagnóstico precoce, é a prevenção, é o melhor remédio. Em relação a ontem, 7 de outubro, eu não posso deixar de enfatizar nossos nobres vereadores que participaram do pleito, mas eu queria elogiar todos, mas em especial aos dois vereadores do PSDB, tanto o Bilili como o Diego. E eu também queria parabenizar ao nobre vereador Noilton pela conduta dele. Realmente, eu sou do PSDB. Então, enquanto eu estiver no PSDB, eu tenho que aceitar as normas do PSDB. O PSDB vai concorrer em segundo turno em 3 grandes centros que eu lembro agora, que é Rio Grande do Sul, Minas Gerais e São Paulo. E não posso dizer para vocês com certeza, mas nós vamos com João Dória. Vamos trabalhar por João Dória. Realmente, o Estado tem problemas, mas o João vai melhorar muito esse Estado. Vai melhorar muito esse Estado, que é a locomotiva do país. E, como vereador Digão, é claro, o PT já teve a vez dele aqui no governo. Então, esperamos. Claro que tem que ter anuência do partido, mas tenho certeza que o PSDB vai juntamente com Jair Bolsonaro. E indo junto com Jair Bolsonaro, eu gostaria que ele
realmente pensasse no país, na grandeza desse país, na liberdade de expressão, no dinheiro público. É isso que eu espero, que um país melhore. Eu acredito que nós, do PSDB, para nós, isso aí, nós já recebemos uma lição. Eu gosto até de dizer aquela frase de Santo Agostinho: é preferível aqueles que nos criticam porque nos corrigem, aqueles que nos elogiam porque nos corrompem. É isso. E partidos, a gente tem que entender. Em todos tem gente boa, tem gente ruim, mas tem gente boa. Tem em todos, qualquer partido. É isso que a gente tem que perceber, que o maior, o produto final é a população. Eu também gostaria, senhora presidente, que eu estou aqui, irei ficar aqui 36 dias, hoje é o 33º, falta mais 3 dias para me deixar aqui o mandato que foi conferido. Quero agradecer aos nobres vereadores, senhores assessores, funcionários da casa, muito gentis, aqueles que prestam serviço. Queria desejar para vocês que vocês façam um trabalho bonito para a população, que não sejam corrompidos, cada um com as suas ideias, mas no final que seja, que é para a maioria das pessoas, legislem. Os poderes são emanados, aqui é poder legislativo, não podemos confundir com o poder executivo, com o poder judiciário. A gente tem que crescer, tem que obedecer a Constituição, que uma democracia, nós temos uma Constituição, tem que ser feita urgente a reforma partidária, tem que ser urgente, porque senão não se corrige nada. Obrigado. Obrigada, seu Pedro Abreu. Com a palavra, o vereador Bonergi. Muito boa tarde, senhora presidente. Muito boa tarde a todos que se encontram aqui nesta casa. Pessoal que nos acompanha pela internet e também pela... Vereador, só um minutinho. Pessoal, vou pedir um pouquinho de silêncio aqui, que está saindo na televisão a voz alta, por favor. Pessoal que nos assiste aí pela TV Câmara e que nos acompanha também pela internet. Muito boa tarde a todos, sejam todos bem-vindos. Olha só, o vereador Bob esteve aqui e falou do câncer de mama. Digão esteve aqui e disse que não dá mais o PT, que a quadrilha do PT que deixou o nosso país como está. Bom, falando em quadrilha, eu vou citar alguns nomes aqui para vocês, vejam só. Aliás, eu vou falar o seguinte, o Bob falou aqui do câncer de mama, eu vou falar do câncer que mama, que é o PT, né? É o câncer que mama. Vamos lá. Lindenberg Farias, tá fora. Dilma Rousseff, tá fora. Requião, tá fora. Suplicy, tá fora. Chico Alencar, tá fora. Romero Jucá, tá fora. Eunice de Oliveira, que já estava preparando o novo golpe para se reeleger lá, o presidente da Câmara, novamente. Edson Lobão, fora. Rosiana Sarney, fora. Sarney Filho, fora. Fernando Pimentel, fora. Olha só, Vivi, por outro lado, se preocuparam tanto com o Bolsonaro que se esqueceram dessa quadrilha aqui. Então, vejam, aqui tem quase 15 nomes. E eu fiz ali um apanhado muito rapidamente, só lembrando desse pessoal todo aqui, que agora vão voltar a fazer o que eles sabem fazer bem. Guerrilha! Não é? Então nós estamos livres desse câncer aqui que mama. E o PT vai chegar agora dia 28 também, nós vamos ficar livres desse câncer que mama. O Vanoni também esteve aqui,
e praticamente declarou o seu voto aí ao Bolsonaro, né? Chega, é unanimidade, não tem jeito. Importante dizer o seguinte, que eu vi uma postagem sua, Vivi, que quando você diz assim, eu voto em pessoas, não em partido. Porque também tem câncer que mama em outros partidos de direita, viu? Tem também, nós sabemos disso. Então é importante dizer que o PT, a sua grande maioria, está contaminada. Isso é fato. Só que o PT é 99,9%, né? Mas nós temos pessoas em outros partidos também de direita que também faz parte desse câncer que mama. Bom, dia 28 vamos trabalhar forte, agora nós temos aí mais 3 semanas, vamos trabalhar forte para mostrar que essa fraude não vai continuar a acontecer. Vamos virar esse jogo dia 28 e o Bolsonaro vai ter que se explicar para a gente no dia 28, entre aspas, né? Vai ter que se explicar, vai ter que se explicar para a família brasileira por que ele não ganhou no primeiro turno. Nós vamos estar juntos, engajados nessa luta, vamos para as ruas, nós vamos para a carreata, nós vamos para a passeata, nós vamos entregar santinho, nós vamos colar adesivos, nós vamos fazer o que tiver que fazer, nós vamos falar, nós vamos convencer, nós vamos partir do pressuposto do convencimento às pessoas. Aliás, Ciro Gomes, que disse que se o Sérgio Moro fosse lá para buscar ele, inclusive está aí, está nas redes sociais, o filme do Ciro Gomes, que ele ia receber o Sérgio Moro na bala. Esse é o democrata Ciro Gomes. Esse é o democrático Ciro Gomes. Vou receber ele que vem me buscar, que eu vou receber ele na bala. E aí vem falar que o Jair Bolsonaro é que instiga a violência? Tá de sacanagem comigo, né? Queria deixar aqui meus parabéns a Coronel Nicolucci pela virada sensacional, Márcio França, pela virada sensacional aos 48, ao apagar das luzes, ao recolher das cortinas. Nós viramos esse jogo, parabenizar o vereador Vidal pelo trabalho, pelo empenho. Já foi dito aqui pelo meu antecessor, o Vanoni, né? Já parabenizou aqui o Vidal, gostaria de também ir por essa vereda, né? Parabenizar de novo aqui a Coronel Nicolucci, dizer que estamos juntos, que nós vamos trabalhar para que, democraticamente, o Márcio França seja eleito, porque eu, contrariamente ao meu colega aqui, Pedro, que me antecedeu, que vai apoiar o Barbie Man, com todo respeito aí, o Barbie Man, o Dória, né? Mas o Dória, em definitivo, não me inspira confiança por conta do que ele andou aprontando por aí, falando e fazendo. Por conta das suas ações, o Dória não me inspira confiança. Então, estou fechado com o Márcio França, eu e meu pessoal vamos trabalhar arduamente para essa virada novamente, agora no dia 28. Muito obrigado a todos. Obrigada, vereador Bonerji. Com a palavra, o vereador Dentinho. Boa tarde, senhora presidente, Vivi da Rádio, demais vereadores aqui presentes, munícipe, pessoal da direita, Taubaté, aqui alegre, presente também. Me perguntaram por que o vereador Dentinho hoje está de rosa. E a campanha é justamente isso. Para quem tem 3 mulheres em casa e para quem está com uma tia com câncer de mama. Então, hoje eu chego justamente para minhas 3 mulheres e falo quanto é necessário nós estarmos fazendo essa campanha de prevenção do câncer de mama. E aqui eu faço um convite para você que nos acompanha. Acho que tem umas fotos aí, né, Cíntia? Entre 1980 e 2014, nós tivemos mais de 285.165 pessoas
diagnosticadas com câncer de mama. Depois tem um próximo gráfico. Aí você vai encontrar a quantidade de casos, estados por estado. No meio, a faixa etária que se encontra. Então, nós temos a partir dos 20 anos. E temos depois também uma ilustração de como fazer o toque. E é nessa do toque que eu queria deixar um convite especial para vocês. Amanhã, dia 9, a partir das 9 horas, na sede dos Vicentinos, ali na Igreja do Rosário, nós teremos uma palestra de conscientização do câncer de mama, ministrada pela Gisele, do Departamento de Saúde, gratuitamente. Então, uma palestra gratuita na sede dos Vicentinos. Apenas estão pedindo a doação de um lenço de cabelo para que seja feita uma campanha para essas mulheres. Próxima foto, Cíntia. Quero deixar aí, durante a semana, dia 1º de outubro, tivemos na inauguração da nova sede do Qualist, aqui de Taubaté. Na oportunidade, eu cobrei do secretário João Hebran e do Dr. Marcos, coordenador-chefe do Qualist, uma atenção para os acamados. O Qualist, gente, só atende acamado, deixar bem claro. Então, nós temos no Asilo São Francisco, na Casa do Ancião e no Instituto São Rafael, acamados. São idosos que entram grau 1, viram grau 3 e precisam de um atendimento. E a gente pede uma atenção no Qualist para isso também. Tivemos dia 2 audiência aqui na casa do plano diretor, sobre as mudanças do plano diretor. Semana retrasada eu estive na CEPLAN conversando, considerações ali sobre o recuo de 4 metros, uma coisa que a gente tem brigado bastante lá. Então, algumas dúvidas, iremos voltar lá também. Dia 2 de outubro, ali na sede dos Vicentinos, está acontecendo essa semana, aconteceu semana passada, essa semana inteira está acontecendo uma feira de artesanato na sede dos Vicentinos, na Praça do Rosário. Quem nos visitou foi o nosso secretário Márcio, pode passar as fotos. Vocês podem ver que é um local bem bonito, bem espaçoso, e aquilo que nós precisamos também como espaço público, e nós estamos cobrando da Prefeitura Municipal, que tal qual os Vicentinos locam o espaço, o setor público possa dar um espaço assim para os artesãos. Dia 2 de outubro à noite, tivemos a alegria de estar na Catedral São Francisco, toda ela azulzinha, dentro da novena de São Francisco das Chagas, com as equipes de Nossa Senhora. Padre Cavalca, Padre Gustavo, uma esposa. Tem outras fotos, olha, totalmente azulzinha, as equipes de Nossa Senhora. Parabéns, Padre Roger Mateus, parabéns às equipes de Nossa Senhora. Recebi também um WhatsApp ali, parabenizando a cidade por estar mais bonita. Então, a gente só fala mal, então a gente tem que deixar aí também o quanto a nossa cidade está bem bonita. E depois, por último, falando um pouquinho das nossas eleições, gostaria de deixar os parabéns aqui, né, aos vereadores que se candidataram: Diego Fonseca, Goretti Noilto Federal, Douglas Carbone, Bilili Estadual, Igor Bueno, parabéns pela sua votação, Lousada, Paulo Miranda, uma pessoa que eu gosto muito também, Paulo Miranda, parabéns ao novo deputado estadual de Taubaté, Sérgio Vitor, do Novo, parabéns, que você consiga colocar em prática tudo aquilo que você está querendo fazer. E aí o meu grande abraço ao deputado estadual, padre Afonso Lobato. Faltou pouco, padre, é uma grande perda para a cidade de Taubaté, é uma grande perda para o Vale do Paraíba, nós não temos um deputado estadual como o senhor. E deixar aqui, que eu acho que é a eleição da virada, a eleição da mudança. Nós vimos vários cacifes eleitorais que não conseguiram se eleger. Nós tivemos vários nomes novos na eleição. Como já foi dito aqui, a população está querendo mudança. Aquela ideologia da família cristã, aquela ideologia de não sexualização da escola vence. É isso que está vencendo a esquerda todinha, que está querendo contra isso. Então, eu tenho certeza que isso vai ser a vitória. É isso que nós queremos, essa mudança grande para o nosso país. A mudança também vai acontecer no nosso estado, já aconteceu como deputado estadual, já aconteceu como deputado federal, e eu tenho certeza que no governo também cabe uma mudança. Só para reflexão, para terminar, fim de pesquisa eleitoral, é fraude. Está nítido aí. E fim do coeficiente eleitoral, que é penoso para aqueles candidatos que trabalham tanto e têm bastante voto. Preciso de uma reforma
eleitoral urgente no Brasil. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, vereador Dentinho. Com a palavra, o vereador Fião. Boa tarde a todos, senhores vereadores, nosso presidente exercício Dentinho, munícipe presente, e vocês que nos acompanham pelas redes sociais e pela TV Câmara. Queria começar a minha fala também parabenizando os candidatos aqui de Taubaté que saíram a deputados, né, pelo trabalho realizado. Gorete, Diego, o Noilton Carbone e também o Sérgio Vitor, né, um rapaz novo aí que tem um futuro aí pela frente, que faça um excelente trabalho aí nessa gestão dele. E queria também falar, o Bob comentou ali do PSI, eu tive no sábado lá, estava com uma amiga lá, com uma criança, e tive uma reclamação lá, Bob, também, que lá está sem segurança, está sem um guarda GCM. E teve alguns casos lá, de chegar algumas pessoas lá, alcoolizadas, e até agredir enfermeiras lá. Então já estamos enviando um documento também, solicitando uma segurança lá no hospital infantil. E voltando aos trabalhos também aí, né, durante a semana, eu estive na Estrada Geral do Cursino de Moura, junto com a Gisele. Teve um acidente de um caminhão que virou ali naquela curva perto do Miguel Viana. E nós estamos solicitando sinalização de trânsito, radar, lombada, alguma coisa, porque não é o primeiro acidente que acontece nesse trecho ali da estrada. É uma curva bem acentuada. O ano passado teve um acidente lá também. E os moradores me chamaram novamente. Eu estive com a Gisele lá. Ela ficou de verificar, tá, para essa sinalização da estrada. E também na Estrada Geral do Cursino de Moura, tem um projeto que nós fizemos lá, até antes de eu vir para essa casa, sobre melhoria no acostamento da estrada, que já está acontecendo. Queria parabenizar aí a prefeitura, tendo alargamento da estrada, perenização nas laterais. Já fiz um pedido também para asfaltar as baias de ponto de ônibus, né, para ter melhor segurança para os moradores, que tem um pessoal que caminha ali na estrada e o tráfego de caminhões ali é muito grande. Então, esse acostamento vai facilitar bem a segurança desses moradores dessa estrada. Uma outra solicitação também, aqui na Rua Sargento Sebastião Cardoso, nós já enviamos também um documento à prefeitura solicitando melhorias. É aqui no bairro do Barreiro, ali perto da Rua Liberdade. Está com muito buraco na rua, realmente está intransitável, né? Quando a gente ouve que a pessoa liga que está intransitável, essa realmente está intransitável. A Cláudia, moradora ali da região, me passou e eu tive fazendo uma visita lá, realmente está intransitável. Estamos solicitando melhorias lá para a Rua Sebastião Cardoso, no bairro do Barreiro. E também parabenizando aí a prefeitura, semana passada eu apresentei um ofício de uma água lá na bica, na Fonte Imaculada, que estava empoçada. Fizeram não sei quem que fez lá, uma terraplanagem, e empoçou aquela água. Solicitei à Secretaria de Saúde, né, estava com problema de dengue, mas já solucionaram o problema. Obrigado aí o pessoal da Secretaria de Obras, Zé Antônio também, que atendeu o nosso pedido aí. E também um outro serviço também, dando parabéns pelo trabalho, ali na Estrada da Caeira, um acesso ao escoamento de produção rural. Olha a situação que estava a ponte. É uma ponte para escoamento de produção, o madeiramento estava todo quebrado. Eu estive lá fazendo a fiscalização da obra, né, acompanhando o serviço. E já foi atendido, fizeram uma ponte nova. Tá?
Então, parabéns à Prefeitura Municipal. Senhor Presidente, são essas minhas palavras. Muito obrigado. Obrigado, vereador Fial. Próximo vereador, vereador Neneca. Senhor Presidente, em exercício, vereador Dentinho, Nobres Pares, telespectador da TV Câmara, boa tarde a todos. Vou usar esse momento da fala livre para parabenizar todos os deputados aqui em Taubaté, que tiveram uma votação muito expressiva, no qual eu tenho a felicidade de sentar ao lado do vereador Noilton. Compartilhei e conversei muito com ele sobre a luta desses 45 dias de campanha. Nesse pensamento, saiu vitorioso com mais de 13 mil votos. Então, parabéns, vereador. Sei do seu trabalho, voto da família, transparente, honesto. Então, que Deus abençoe você, Noilton, nessa nova caminhada da tua vida aí. E, para finalizar também, eu, semana, agradeci ao senhor prefeito Ortiz Júnior sobre as cobranças do bairro. Nós, moradores, estávamos esperando o asfalto e realmente chegou. Chegou no Jardim Ana Rosa, chegou no Jardim do Sol e agora essa semana está na Vila São Zé. Então, senhor prefeito, da mesma forma que nós, vereadores, cobramos, estamos aqui agradecendo em nome da população. Então, agradeço a atenção de vocês, boa tarde, fiquem com Deus. Próxima vereadora inscrita, vereadora Goretti. A senhora tem 6 minutos, vereador. Senhor presidente, quero começar a minha fala agradecendo, em primeiro lugar, cumprimentando a todos os colegas aí que foram candidatos, que saíram à luta também, né, federal, estadual, mas em especial quero agradecer a minha assessoria, que não mediu esforços nas horas de folga, no sábado e domingo, fomos à luta junto. Todo o pessoal que nos ajudou aí, bem uma campanha muito pobre, muito sem recurso, tempo bem curto, mas foi assim gratificante, pessoas passarem, parar o carro e pedir material, ligar pedindo material, famílias se unindo para nos ajudar. E aí tivemos essa votação que, sem recurso, com pouco tempo, nós tivemos uma votação que estou muito feliz. Posso dizer a todos que nos acompanharam, que trabalharam junto aí, fiquei muito feliz porque foi suado e uma campanha honesta, limpa, sem recurso, acredito que todos. E houve uma mudança em Taubaté, especificamente, a gente vê que foi assim, diferente, né? E nós trabalhamos e fizemos o que pudemos. Quero agradecer a todos que confiaram o voto em nós e fizemos a nossa parte, tenho certeza. O nosso compromisso continua e estou muito feliz realmente com todo esse trabalho suado. Mas é o que eu gosto, estar junto com a população, caminhando aí. Agradecer especial também o Luiz da DV Vale, que trabalhou a nossa mensagem aos cegos, que é a bandeira que a gente levanta aí, né? O respeito com a pessoa com deficiência, evidentemente que a gente tem que lutar para que os cegos saibam o que ele está recebendo e quem ele está votando. E é essa nossa luta que nós vamos continuar para que Taubaté possa ter a sua central de Libras. Parabenizar em especial Sérgio Vitor, que trabalhou bastante, a gente tem até uma proximidade assim na família, nunca falei com ele, mas eu vi a felicidade do pessoal e que trabalhou com ele aí na sua eleição. Sérgio, com a pouca experiência aí que temos, estou à sua disposição se precisar e a gente puder estar somando
porque sabemos que vai entrar numa caminhada diferente, né? De repente, podemos estar ajudando aí. É, eu vi agora falando sobre a Estrada Geral do Cursino, e é uma luta nossa aquela estrada, lógico, a gente tem parente ali, frequenta lá, e é uma luta que já fomos com a Lola, já fomos com o Luiz Guilherme, toda essa reivindicação, e continuamos insistindo. Então, a gente vê resolvendo, e de repente eu fiz um documento e foi atendido. Então, vários vereadores se preocupam, atender a população é obrigação, né, do poder executivo, e sempre que a gente coloca, são bem entendidas a reivindicação da população. Então, acho importante mesmo que volte a olhar, porque inúmeros acidentes fatais, inclusive, vêm ocorrendo naquela estrada em especial. Quanto à Fonte Imaculada, ali foi uma pessoa que, por opção, hoje não tem onde morar. E ele achou legal o espaço para fazer, para tomar banho. Ele colocou lá, então, uma piscina de criança, né? Essa piscina de borracha, para ele poder tomar banho. E nós estivemos lá, vimos, fomos com o Catayama, passei, inclusive, a imagem de imediato ao prefeito, porque é evidente que muitas pessoas, quando vê ali, já fala, e a vereadora, né? Então, nós temos que comunicar, ficou perigoso e tem que ver. Ali, aquele espaço ali, tem uma verba impositiva dessa vereadora para que justifique o nome do bairro com abaixo assinado da população para podermos explorar aquela água e ter um espaço diferente ali, talvez uma praça que não foi ainda definido. Planejamento já esteve junto, DOP já esteve junto, DSU, todos nós estivemos lá. Inclusive, aquela água roda numa espécie de um cômodo ali e tinha uma porta aberta. Isso era perigoso também. Imediatamente comunicamos e foi fechado ali. Então, é um acompanhamento que eu agradeço até a preocupação do colega aí, que nós precisamos somar. Mas, quando pedimos e mostramos a realidade, tem mais é que ter solução mesmo. E pode ficar, ter certeza, a população, que nós estamos sempre atentos. Quanto à pavimentação da Travessa Ambrósio, Catayama, obrigada. Prefeito, obrigada também. Em nome da população, nós queremos agradecer, porque trabalhamos lá, temos ofício desde 2016, 17, 18, várias reuniões com a população, tem foto aí que mostra, que comprova. Então, meus queridos, quando a gente fala, apresentei um documento, foi atendido, ó, que bacana, somou, mas é uma luta constante. Inclusive, o projeto dessa vereadora oficializou essa avenida, essa rua aí, né? Boa tarde, senhora vereadora. Próximo vereador, vereador Jessé Silva. O senhor tem 2 minutos, vereador. Boa tarde, senhor presidente, vereador Dentinho. Boa tarde a todos, a você que nos acompanha, a população aí pela TV Câmara, os munícipes presentes aqui na casa essa tarde. Inicio aqui a minha fala livre com uma frase: Deus, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Uma frase que incomodou muito quando eu coloquei no meu perfil. Eu pude perceber que ainda falta muita maturidade para algumas pessoas entenderem o sistema democrático que vivemos. Essa frase causou polêmica, mas... E com essa frase declarei meu voto ao candidato Jair Bolsonaro e continuarei apoiando. A gente sabe do trabalho, da visão, do futuro que ele pensa para o nosso país. Entendemos que ele é a melhor opção hoje para o Brasil, assim como a maioria dos brasileiros do primeiro turno entenderam também. Então, quero parabenizar a bela campanha do primeiro turno, parabenizar meus pares que, em especial, concorreram ao pleito, aos salvatianos que aqui também concorreram, várias pessoas que foram disputar. E aprendemos muito, senhor presidente. Uma coisa que eu quero chamar a atenção aqui de todos nessa tarde e pedir principalmente para os eleitores do Jair Bolsonaro
a você que é direita, a você que acredita no ideal do Bolsonaro, assim como eu acredito também, que nós não precisamos ser preconceituosos com os nordestinos. Eu estou vendo aí ataques desnecessários, ataques com uma falta de maturidade que incomoda. E, na verdade, é uma falta de respeito com nossos irmãos nordestinos. Eu tenho uma informação aqui do vereador Dentinho, que hoje é dia do nordestino, não sabia. Confirma aqui para mim. Um povo tão importante para o Brasil, assim como o povo do Sudeste, assim como o povo do Sul, assim como o povo de Goiás, Centro-Oeste, por aí vai. Nós somos uma nação só. É por isso que eu comecei a minha fala falando. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Não somos melhores que ninguém. O nordestino e você do Sudeste, nós somos iguais. Não somos melhores que ninguém. Então, vamos votar, vamos fazer nossa campanha com maestria, nossa campanha de uma forma limpa, sem agressão. Porque o povo nordestino é vítima de um sistema que vem fazendo terrorismo com aquele povo há muitos anos. E eu não tenho o direito de atacar uma pessoa do Norte, porque eles votaram numa outra sigla, porque eles preferiram. É direito deles. A gente fala tanto democracia, e quando uma região resolve, nós temos que mostrar para o nordestino a melhor opção, que é o 17. Temos que mostrar para ele que a mudança vai chegar lá sem esse terrorismo que eles vivem há tantos anos. É por isso que nós estamos aqui nessa tarde repudiando algumas atitudes de pessoas que fizeram uma campanha tão bonita no primeiro turno. Agora vê que uma região do Brasil teve a opção democrática de escolher o outro lado. Você falar de um jeito tão pejorativo, agredindo pessoas que lutam, que trabalham, que vem para São Paulo, sim, mas vem trabalhar. Vem para São Paulo ganhar vida, vem sim, mas vem defender a sua família com trabalho, com dignidade, com honra. Então, a você da direita, a você que é 17, assim como eu fui no primeiro e vou continuar sendo no segundo, vamos respeitar nossos irmãos do Norte, Nordeste, respeitar a opinião deles. E assim o Brasil será um país mais tranquilo. Vamos acabar com essa divisão, vamos tirar essa ideia que estão tentando colar, que o Brasil está dividido. Nós precisamos, o mais importante hoje para a nação brasileira é que nós entendamos de fato que o Brasil precisa sair da UTI. Quero falar também, senhora presidente, ainda dá tempo, sobre uma questão devido à chuva dos últimos dias ali na Jardim Ana Rosa. O vereador Noneco conhece bem esse caso, tenho certeza que já lutou por isso. Fica na rua Luiz Vaz de Camões, onde termina a canalização do córrego. Morador que o ano passado, quer ver, eu tenho a data aqui, foi bem no começo do ano, eu estive lá, esse morador já faleceu. E o engenheiro Luciano de obras, quando a prefeitura foi trabalhar ali, a máquina quebrou o muro da casa dele. O Luciano era estagiário na prefeitura. Ele deve estar aposentando já, porque faz muito tempo que está esse problema lá. Eu não posso concordar, vereador Neneca, de uma assistente social. Trabalha na prefeitura, fazia uma visita e sugerir a pessoa, vende a sua casa. Mas como vai vender seu imóvel, está à beira do córrego? Não, mas não precisa falar para a pessoa que tem esse problema. Desculpa, mas vamos jogar honesto com a população. Então, Bibiano, está aqui, ó. Luiz Vaz de Camões, precisa ser resolvido. Obrigado, senhor presidente, e que possamos fazer um segundo turno de paz, um segundo turno com maturidade política. Muito obrigado. Obrigada ao vereador Gessé. A última fala do vereador Gessé. Nós convidamos agora os vereadores para fazer a recomposição do quórum, para poder dar início aí às nossas leituras de documentos e projetos. Por favor, os vereadores, reconfirmem suas presenças.
pedimos aos vereadores que se encontram na casa para que venham, por favor, fazer novamente a sua confirmação de presença. Proceda ao secretário à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 71ª sessão ordinária da 17ª legislatura, realizada em 24 de setembro de 2018. Corrigindo, ata da 72ª sessão ordinária da 17ª legislatura, realizada em 1º de outubro de 2018. Verificada a existência de quórum de um terço dos vereadores às 15 horas, o primeiro vice-presidente deu início aos trabalhos. Foi concedida a palavra ao vereador Rodson Lima Bob, que ocupou a tribuna para homenagear e parabenizar os protetores de animais. Seguida, a senhora Elizabeth Rodrigues Santos recebeu o diploma de honra ao mérito e proferiu seus agradecimentos. Passamos-se à fase da palavra dos senhores vereadores. Depois, discussão dos requerimentos. Às 16 horas e 34 minutos, teve início a ordem do dia. Item 1º, segunda discussão e votação do projeto de lei complementar 37/2017, de vereadora Graça, foi aprovado. Segunda discussão do PLC 29/2018, vereadora Graça, foi aprovado. Item 3º, segunda discussão do PLO 291/2017, vereador Fião Madri, foi aprovado. Item 7º, primeira discussão da PLO 83/2018, prefeito municipal, foi aprovado. Item 8º, primeira discussão e votação da PLO 90/2018, foi aprovado. Não havendo mais nada a se contar, o presidente declarou encerrado a sessão. Peço à mesa, por favor, para abrir a votação da ata da 72ª sessão ordinária. Peço aos senhores vereadores que votem, aprovando aí. Por favor, abrir o painel. Peço à secretaria que abra o painel de votação. Aprovado com 12 votos. Agora procedo ao secretário à leitura da ata da 41ª sessão extraordinária. Ata da 41ª sessão extraordinária, realizada em 1º de outubro de 2018. Às 17 horas e 2 minutos, o senhor primeiro vice-presidente no exercício, vereador Nunes Coelho, declarou aberto os trabalhos. Item único, segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 90/2018, de autoria do prefeito municipal. A proposição foi aprovada, não havendo mais nada a deliberar, o primeiro vice-presidente declarou encerrada a sessão. Peço à secretaria que, por favor, abra o painel de votação. Senhores vereadores, está aberto o painel de votação.
Peço à secretaria que abra o painel de votação. Aprovado. Proceda, secretário, à leitura dos documentos provenientes do Poder Executivo. Projeto de Lei Ordinária, Prefeito Municipal, PLO 116. Resposta dos requerimentos 1275 ao 1318, 41 requerimentos respondidos. Relatório resumido de execução orçamentária, REO 6 de 2018, Prefeito Municipal. Procedo, secretário, à leitura dos documentos recebidos de remetentes diversos. Liberação de recurso, LR 30 de 2018, Lúcia Gonçalves de Moraes. Passamos agora à leitura das proposituras de autoria dos vereadores e comissões. Procedo, secretário, à leitura dos projetos, moções, requerimentos e indicações. Requerimento 1365, departamento competente, que libera a implantação de placa de sinalização para carga e descarga no recuo existente na rua Dr. Dino Bueno, vereador Dentinho, peço destaque. Requerimento 1373, secretaria competente, informa o motivo dos alunos da IAF não são contempladas com bolsa atleta, vereador Jessé Silva, peço destaque. Projeto de lei ordinária, PLO 117, vereador Oreste Vanoni, moção. Moção 123, vereador Digão. Moção 124, vereadora Gorete. Moção 125, vereador Digão. Moção 126, vereadora Vivi da Rádio. Indicação. Indicação 91, vereadora Lorene. Os requerimentos e moções e indicações serão encaminhados aos destinatários. Neste momento, faremos a discussão dos requerimentos. Os vereadores que quiserem discutir, por favor, peço ao painel que abra para inscrição dos vereadores. Ninguém inscrito? Pode fechar o painel. Passamos ao processo de votação dos requerimentos em destaque. Peço à secretaria que abra o painel para votação. Está aberto o painel para os vereadores aprovarem as moções e requerimentos, por gentileza. Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovado com 12 votos. Passamos agora à ordem do dia. Item 1º. Segunda discussão e votação do projeto Lei Ordinária 50/2018, de autoria do Prefeito Municipal, que denomina Estratégia Saúde da Família ESF Geraldo Joaquim Júnior. Em discussão. Em votação, peço à secretaria que abra o painel de votação. Em
Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovado com 13 votos em segunda discussão, projeto de lei ordinária número 50 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Item segundo. Segunda discussão e votação do projeto de lei ordinária 83/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina quadra poliesportiva João Benedito Alves. Em discussão? Em votação? Peço à mesa que abra o painel. Os vereadores podem votar. Esperaremos todos, inclusive o vereador Bob. Lorene, vota para nós, por favor, Lorene. Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovado com 13 votos, o projeto de lei ordinária número 290 de 2017. É esse? Ah, perdão. Eu fui lá embaixo. É o projeto de lei ordinária número 83 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Item terceiro. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 290/2017, de autoria do vereador Fião Madri, que denomina Estrada João Antonini Tunin. Em discussão? Em votação. Peço à mesa que abra o painel. Os vereadores podem votar. Peço à mesa que abra o painel. Aprovado com 12 votos, projeto de lei ordinária número 290 de 2017, de autoria do vereador Fião. Item quarto, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 9/2018, de autoria do prefeito municipal, que revoga a lei 5.093, 16 de outubro de 2015, doação diária de terreno à empresa Sumatex Produtos Químicos LTDA. Senhores vereadores, existem duas emendas apenas redacionais, tá ok? Em discussão? Vamos votar a emenda. Em votação, a emenda 98 de 2018, emenda corrige a redação. Em votação, peço à mesa que abra o painel. E
Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovada a emenda número 98 de 2018. Emenda 97 de 2017 também é correção redacional. Em votação, peço à mesa que abra o painel. Peço que abra o painel da votação. Aprovada a emenda 97 de 2018 com 12 votos. Senhores vereadores, agora passamos ao processo de votação do projeto de lei ordinária 9 de 2018. Em votação, peço à mesa que abra o painel. Podem votar, vereadores. Pedimos que abra o painel. Não, desculpa, vereadora. Perdão. Vivi Nunes Coelho. Vivi Coelho. Peço ao painel que abra as votações. Aprovado com 12 votos, o projeto de lei número 9 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Item 5º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 62/2018, de autoria da vereadora Lorene e do vereador Gessé Silva, que dispõe sobre a Semana Municipal da Criança e do Adolescente. Em discussão? Vereadora vai encaminhar? Em votação? É antes? Ah, perdão, estou aprendendo. Peço que abra o painel para encaminhamento de votos. Boa tarde. Encerradas as inscrições, com a palavra a vereadora Lorene. Desculpa, vereadora, presidente dessa sessão, vereadora Vivi. Eu venho encaminhar, então, a votação e sensibilizar, né, apresentar o projeto aos vereadores que, porventura, ainda não tenham se atentado aos detalhes, mas não traz grandes segredos, não é, vereador Gessé?
fizemos aí, eu e o vereador Gessé, um projeto que foi fruto, e acho que é importante registrar o histórico, de uma audiência pública que nós participamos aqui, junto dos conselheiros tutelares do CMDCA, o Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente em Taubaté, e de que vários, na ocasião em que vários profissionais, né, da saúde, inclusive, da educação também, estiveram presentes, apontando algumas demandas e questões relativas às nossas crianças. Então, de todas as demandas, nós entendemos que, para esse caso, a cidade ter uma semana específica que tratasse da temática, podendo envolver profissionais, né, melhores práticas, políticas públicas implementadas, né, em outras cidades, que possam ser trazidas para o nosso município, pensando em soluções e garantia dos direitos das crianças e dos adolescentes aqui de Taubaté. Nós pensamos, então, como consequência desse debate que tivemos na audiência pública, ter uma semana. Foi um projeto que antecedeu os critérios de leis de datas comemorativas do calendário oficial, que foi um projeto da minha autoria. Ainda que tivesse sido posterior, a discussão sobre criança e adolescente já tem um histórico também de mais de anos aí na nossa cidade, sendo promovida pelos conselhos prioritariamente e outros órgãos também. Já passei do tempo que eu prometi que eu discutiria, era bem rápido. Peço o voto favorável de vocês. Não traz despesa, não invade competência do Poder Executivo, mas trará bons resultados aí para as políticas públicas de atenção às crianças e aos adolescentes da nossa cidade, os debates que defendem os direitos e previnem contra uma série de problemas que acontecem todos os dias e a gente precisa se alertar, falar deles, né? Como abuso, violência de crianças e adolescentes. A gente precisa tocar nos assuntos e não fugir deles para pensar as soluções que são necessárias. Muito obrigada, presidente. Obrigada, vereadora Lorene. Com a palavra, o vereador Gessé. Gessé, olha o tempo mesmo. Boa tarde, senhora presidente, vereadora Vivi, você que nos acompanha para a TV Câmara. Vim aqui caminhar meu voto no nosso projeto, juntamente com a vereadora Lorene, que cria a Semana da Criança e Adolescente, e obviamente com a preocupação de uma cidade que tem tantos adolescentes, tantos jovens, crianças. E, vereadora Lorene, não somente criar a semana, mas o mais importante é fazer funcionar. É colocar algo que realmente venha ocorrer de fato, com mobilizações, com trabalho prestado a essa classe que é adolescente, é criança em nossa cidade. Sabemos que o município tem algum trabalho voltado a isso, mas precisa melhorar muito. E eu trago aqui uma novidade, estou elaborando uma indicação ao senhor prefeito, para que, qual a preocupação no caso dos adolescentes hoje em Taubaté? Tem a casa transitória, essa casa de apoio que existe, e quando o adolescente ele atinge ali seus 18 anos, por exemplo, ele é convidado, olha, você completou 18 anos, boa sorte, Deus te ajude, amém. E a preocupação que há, e esse projeto vem num momento importante, para que em cima desse projeto possamos provocar o executivo que pense em políticas públicas que venham de encontro à necessidade desse jovem, por exemplo, que fez 18 anos, sinto muito, mas agora você vai ter que ir à luta. É logicamente que vai ter que ir à luta mesmo, mas que possa ir à luta com preparo, com um direcionamento profissional, com um curso que possa prepará-lo para enfrentar a vida lá fora. Então, estou elaborando essa indicação também, acredito que é um tema que a gente possa discutir já na primeira semana, acredito que os nobres pares irão aprovar, que é um tema muito importante. Então, deixo aqui o meu pedido a vocês, que pensem com carinho, que votem favoravelmente a esse projeto, que possamos já preparar o nosso jovem que completa 18 anos e vai enfrentar, mas que enfrente com dignidade, que enfrente com uma preparação prévia, que não somente solte e dê boa sorte para ele só, mas que possa realmente, dentro dessa semana, por exemplo, que estamos aqui hoje nesse projeto tão importante, que às vezes a gente pensa, poxa vida, fez 18 anos, tem que se virar. Ele vai se virar, lógico, mas vai se virar com uma coisa já mais pautada
E a gente vê que falta um pouco isso no município, um preparo. Temos um exemplo próximo de nós, que é São José, que tem lá uma escola que prepara o adolescente, o menor, que vai encaminhando ele para o seu futuro. E que possamos, dentro do projeto que está em discussão agora, que vamos votar, dentro disso, possamos levar ao executivo essa ideia para que ele possa, após os 18 anos, ser encaminhado por uma porta de emprego, por um preparo nos estudos, o que seja, que possa melhorar a vida desse adolescente e que nós iremos ganhar com isso. Porque um adolescente que ele vai, já alcançou os 18 anos, ele tem algo direcionado, muito difícil ele vai procurar coisas que não presta. Dificilmente ele vai procurar drogas, dificilmente ele vai procurar facilidades. E sim, vai trabalhar, aprender que com o trabalho que ele vai ter o seu sustento. Muito obrigado a todos, conto com o voto de vocês. Obrigada, vereador Gessé, pelas explicações. Agora passamos à votação do projeto. Peço à secretaria que abra o painel de votação. Atenção, senhores vereadores, já podem votar. Peço ao painel que abra a votação. Declaro aprovado com 11 votos, projeto de lei ordinária número 62/2018, de autoria da vereadora Lorene e vereador Gessé Silva. Item 6º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 82/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina Rua José Gregório da Silva. Em discussão, em votação, peço à mesa que abra o painel. Já podem votar. Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovado com 11 votos, projeto de lei ordinária número 82/2018, de autoria do prefeito municipal. Item 7º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 84/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina Rua dos Pinheiros. Em discussão, em votação, peço à mesa que abra o painel. Peço ao painel que abra as votações. Declaro aprovado com 11 votos. Em primeira votação, o projeto de lei ordinária número 84/2018, de autoria do prefeito municipal. Item 8º. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 86/2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina Sala Anacleto Rosas Júnior. Em discussão, em votação, peço à mesa que abra o painel de votação. Vereadores podem votar.
Peço à mesa que abra o painel de votação. Aprovado com 10 votos em primeira votação, projeto de lei ordinária número 86 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Item 9, primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 97 de 2018, de autoria do prefeito municipal, que denomina Rua José de Paula. Em discussão, em votação, peço à mesa que abra o painel. Peço à mesa que abra o painel de votação. Não conseguiu, Alexandre? Lorene? Desculpa, vamos aguardar a vereadora Lorene. Abriu? Deu sim dela, deu sim dela. Aprovado com 11 votos. Em primeira votação, projeto de lei ordinária número 97 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Item 10º e último. Primeira discussão e votação do projeto de lei ordinária 98 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Que denomina a rua Maria Odete Ortiz Neves de Azevedo. Peço à mesa que abra o painel de votação. Peço à mesa que abra o painel de votação. Declaro aprovado com 10 votos o projeto de lei ordinária número 98 de 2018, de autoria do prefeito municipal. Não havendo nada mais a ser deliberado, declaro encerrada essa sessão. Boa noite a todos e obrigado pela presença de quem está aqui.